Que? A outra, velho. Olha, cara, quase acertou no pescoço. Daí, filho. É nóis! Daí, Jean. Salve, salve, salve. E o pezão, já inchado? Dá nada, tá tranquilão. Eita vida. Olha o laguinho aí. Parece um fogo, cara. Parece a traíra, né? O que é? Tentei filmar que eu não consigo. Não apareceu? Ah, eu tentei filmar com o celular, não consegui. Parece. Só parece um fogo só, cara, mais nada. Não, aparece. Tá quase pronta já essa daí. Tá, então, a parte de baixo aqui, ó. Você não tá. Olha o gainho segurando, Maurício. Olha o gainho. Segura. Aí, ó. Olha aqui. Agora não tá parando mais. A loucura. Acabou essa, tá? Tá quase. Vamos uma assadinha por